Uma das mais importantes rodovias do estado de Minas Gerais, a MGC 418 em Teoflotone, ela vai ser liberada para trânsito nas próximas horas. Ficou interditada parcialmente por conta de uma erosão. A gente repercutiu isso aqui, né? Situação que mostramos no Balanço Geral através do Fantoni Pesso e do Vitor Cui na semana passada. O diretor do DER, Departamento de Edificações e Estradas de Rodagem, Rodrigo Tavares, ele vai falar sobre isso pra gente com exclusividade. Põe ele pra falar aí, Jarão. A gente tem acompanhado com muita atenção todas as ocorrências causadas pelas chuvas em todo o estado, em especial aí no Vale do Mucuri, na região de Teoflotone, na BR-418, a erosão que quase levou toda a nossa pista embora. Estivemos aí na semana passada, junto com nossa equipe técnica, avaliando essa ocorrência, quando determinamos a interrupção total do tráfego de caminhões pesados e de ônibus, a fim de resguardar a segurança de todos os usuários da via. Determinamos também o início imediato e emergencial das obras de reparação. Nossas equipes trabalharam dia e noite, sempre que a chuva permitiu, a fim de agilizar essa obra de reparação, né, do estrago causado pelas chuvas. E hoje a gente se sente seguro para oficialmente voltar a liberar o tráfego de caminhões e de ônibus em meia pista, restando apenas caminhões bitrem que vão ficar ainda sem poder trafegar na rodovia. É importante, a gente sempre trabalha com essa questão de conscientizar a população. Está sendo liberado em meia pista, como informou o diretor, mas nunca é demais, né? O David está comigo aí, falar para a turma que vai trafegar naquela região, diminuir a velocidade, né, gente? É meia pista, tem um pouquinho de paciência, facilita bastante a liberação de parte da pista, né, que é uma pista importante, que liga ali a região de saída de Teoflotone lá para a região da Bahia, né? Liga lá em Nanuque e tal. Aí, ó, desse jeito aí, vamos ter um pouquinho de paciência, vamos devagarzinho, ó lá. Ó, tá em formato, pare e siga. Até que tudo, mesmo porque tem trabalhadores ali, né? Até que tudo seja solucionado.